Pessoal, mais uma corridazinha GTA e hoje estamos aqui a fazer taxiando. Prove sua credenciais. Vou apostar 900. É o que dá tempo. Dava tempo de apostar 1000, mas como a contagem já estava ali toda. Não. Como estão a ver, pessoal, hoje temos uma corrida a sério. Um monte de gente, 12 participantes, pessoal, e com contactos. Sim, é corrida para homens e com vácuo. Olha que mal, olha que mal. Não! Bora lá. Isto é mesmo uma corrida mesmo para passar raiva, pessoal. Vamos ganhar umas posiçõezinhas. Oi, oi, maluco. Bora, eu estou em décimo, pessoal. Fogo. Estou-me só a rodar e o caraças. Assim não dá, pá. Assim não dá. Bora. Tenho que apanhar aqui já o nono, que ele está aqui à minha frente, para ganhar o vácuo dele. Bora. Oi, está aqui um atrás de mim com o vácuo. Tu queres é o meu vácuo, não é? Oh, maluco. Espera aí que eu já estou vácuo. Toma lá o vácuo. Pensas o quê? Ah, isto não é para brincar, pá. Bora lá. Nono. Oitavo. Oi, nono, outra vez. Um inferno se passou por mim. Não, não aceito. Não aceito isso. Desculpa lá, amigo, mas eu não gosto disso. Vamos aqui trocando de vácuo. Bora, dá-lhe gás. Olha, sétimo. Sexto. Perdi velocidade, fui para a areia, pronto, perdi velocidade. Ui, obrigado pelo empurrão. Muito obrigado. Tenho aqui um atrás de mim que o vácuo vai-me passar, tem um T20. É para esquecer. Ora, muito obrigado pelo quinto lugar. Quarto lugar. Quinto. Ai, agora esta corrida, esta curva foi muito mal feita, pessoal. Muito mesmo. Muito mal feita. Ai, olha, bati o recorde. Fixe. Foi uma boa volta, por acaso. Foi uma boa volta. Ai, ai, ai. Uma corrida inteiras. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam, likezinho, comentário. Se não acham que vocês gostarem muito, por aí, é tudo. Foi!